Vitória apertada do São Paulo fora de casa. 2-1 no Taubaté. Bonito gol do São Paulo no 1-0. Renato e Serginho tabelam e Renato completa firme. Caminho Cano faz uma boa jogada. Gaston tentou o corte, mas Lira apanhou o rebote e empatou 1-1. A vitória, Mário, Sérgio cruzou da esquerda. A cabeçada de Sérgio foi fraca, mas encobriu todo mundo. São Paulo 2-1.